jogar com a minha irmã. Só que dessa vez esse jogo aqui. Vamos lá, deita aqui com o Pepe. Ela falou pra deixar o like. Ela falou pra assistir, mas é pra se inscrever, galera. Vamos começar do nível 1 aqui, né? Peraí, o que é isso? Ah, tem que apertar a tela. Nossa, que legal, cara. Merda. Vamos lá, vamos lá. Aê, consegui. Tá bom. Nossa, ficou roxo. Merda. Ei, né? Eu sou... Mas que merda, eu não sei nada. Você só perdeu, né? Ah, não! Tô odiando isso, meu. Você não perdeu? Eu vou ficar concentrado. Meu, o segredo dessa plataforma aqui é só você ficar apertando na tela até a hora inteira. Merda. Nanai, você tá cansando? O segredo é só você ficar apertando na tela toda hora. Mentira, tu não pode postar naquilo, cara. Mentira. Mas também, né? Eu tenho que ir pulando. Eu me odeio. Merda. A gente não vai sair do nível 1, cara. Se o nível 1 já é difícil, imagina os outros. Que é hard. Deve ser mais difícil do que... Nanai, vai gritando aí que os públicos... Pra deixar os públicos aí meio surdo, tá? O Pepe já tá surdo por causa de tu. Porque tu tá do meu lado. Eles não estão do seu lado, Naira. Mas eu tô ficando surdo. Ai. Vixe, Maria, tô ficando mais rápido. Não. Ai. Merda. Você só ganhou. Quase que eu ganho, vai. Vai, eu já tô mais concentrado. Oxe. Por que eu tinha que falar? Por que eu tinha que falar essa merda? Porque eu já não gosto mais desse jogo. Meu, se eu não acertar agora, eu vou pro outro nível. Vamos? Eu vou pro outro nível. Não tem como sair, galera. Como é que sai? Ah, eu vou sair lá em cima. Ai. Merda. Não, essa aqui foi burro. Ó, com o olho fechado, olha. Eu acho que posso pular, né? Tá bom, posso deixar. Agora tem que pular. Ó, com o olho fechado agora. Eu fui. Ah, consegui. Eu me odeio. Eu me odeio, galera. Eu mesmo me odeio. Eu me odeio. Eu sou um lixo. Eu sou um lixo. Eu sou um lixo, Naira. Eu não sou um lixo, Naira. Eu não sou um lixo. Eu sou um lixo. Eu sou lixo. Olha só isso. Eu sou lixo. Olha, eu não passo do nível 1. Eu sou lixo. Eu não passo do nível 1. Eu já tô na... Minha tentativa é 25, meu. O jogo ainda deixa na cara que eu sou um ruim. Ó, tá vendo? 26 agora. Apareceu lá, meu Deus. O jogo deixa na cara que eu sou um burro. Você não sabe jogar um jogo. Eu prestei muita atenção na minha aula. Eu tô muito inteligente agora. Eu não consigo pensar. Tá. Sai, café. Meu, eu tô muito ansioso porque eu tomo café, cara. Se você viciou em café, galera, vicia em café pra vocês jogarem esse jogo. Eu vou deixar depois o nome desse jogo aqui na descrição, meu. Pra vocês verem aí como que é, meu. E também que você tem que ficar pensando, meu. Você não pode tirar o dedo, você tem que ficar pensando. Se você esquecer que o negócio lá mata, já era, você morre. Tá vendo? Olha. E também que ali tem um pouquinho de bug aqui, ó. Porque eu encosto o negócio e não morro. Mas tudo bem, né?
Não posso reclamar. Porque senão eu posso acabar. Ó, tô ficando. Eu vou ter que sair pulando. Já sei, é só ir pulando. Olha como eu sou burro. Meu Deus, quase que eu morro ali, meu Deus. Nossa. Eu tinha me esquecido que tinha que ficar apertando, mas eu fiquei apertando. Ai, que medo. Ai, que medo. Ai. Eu me odeio. Eu ia gravar aqui quando eu conseguisse passar, mas acabei liberando aqui a gravação, mas tudo bem. Morri. É só eu ficar prestando atenção. Se eu prestar atenção, tudo pode acontecer. Merda, cara, merda. Quase, Naira. Eu perdi, Naira. Olha só isso. Eu dei um peteleque, Naira, galera. Eu tô no nível 40. Olha só, 41. O jogo deixa na cara que eu sou um merda. Naira, pode parar. Não. É pra você só ficar aparecendo no vídeo, Naira. É só pra você ficar falando no vídeo. Tipo, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, sei lá. Porque jogar daí é meio difícil. Cara, galera, se vocês querem que eu deixe Naira jogar pra vocês verem aqui, deixa o like, se inscreva no canal aí, comenta, sei lá. Ou ativa o sininho, entendeu? Porque, olha, eu tô merda nesse jogo. E Naira ficar apertando quase toda hora. É talvez que ela ganhe, meu. Porque ela sabe apertar. Para! Nanai é louca! Nanai, você é louca? Nanai, é pro PP jogar agora, Naira. Entendeu? Vamos pro outro nível. O jogo tá deixando na cara que eu sou um merda, cara. Agora ficou bom. Agora sim que tá bom, galera. Eu ativei aqui o modo que... meio que eu vou tirar todos, porque... vou tirar todos os meus negócios, porque... Para! Para, Naira! Galera, não é minha culpa, meu. O jogo tava pulando sozinho. Tô falando sério. Ó, voltei aqui com meus negócios, galera. Eu não ficar morrendo, sabe? Ficar muito morrendo, entendeu? Ai, você quer morrer? Eu tô... galera, não tem como. Vou ter que tirar isso aqui. Vou ter que tirar isso aqui. Mano, eu tô morrendo. Meu, cada passo que eu dou, eu só morro, cara. Não tem como.
tive uma ideia. Tive uma. Vixe Maria. Eu tô... Galera, ficou muito mais fácil com esse negócio. Cara, não tá mais fácil. Eu tenho que ficar apertando aqui. Olha. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu não quero mais. Tira isso daqui. Deve estar todo mundo rindo de mim agora, galera. Não tem como, galera. Não tem como, galera. Não tem como. Todo mundo tá rindo de mim. Todo mundo. Tá na cara que sou merda, né? Todo mundo tá rindo de mim. Todo mundo tá rindo. Galera, eu tô tendo que bolar estratégia. Porque não tem como. Tá na cara, galera, que eu sou um merda agora. Tá na cara, cara. Tá na cara. Merda. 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 Galera, não tem como. Se eu passar desse negócio, é um checkpoint. Ai, eu tô tendo que deixar aqui os negócios, galera. Ai, merda. Tá muito difícil. Como é que eu faço essa coisa? Acabou o vídeo. Tem como